maravilhoso, cheiroso e lindo. E o que foi? E que foi? O seu papai lá, ó. Ó o papai. Oh, benção de Deus, me diz do céu. Olha que lindão esse filho, gente. A mãozinha desse filho. Segura a mão da mãe, segura, filho. É? Vai chorar, por quê? Por que vai chorar? Por que vai chorar, lindão? Sim. Oh, meu Deus, eu faço um pouquinho. Sim, levar um bracinho.